Você já imaginou o que será do futebol sem as jogadas de Ibrahimovic? Pois é, já vá se preparando porque a notícia não é nada boa. Mídia Gols. Sou Wagner Lima. Ibrahimovic sofreu uma grave lesão nos ligamentos do joelho direito durante a partida do Manchester United contra o Anderlecht pela Liga Europa. Vai ter que passar por cirurgia. O prazo inicial de recuperação é de 9 meses. O contrato dele com os Diabos Vermelhos vai até o final desta temporada. Sendo assim, ele não voltaria mais ao time. Mas pode ser pior. E já virou manchete do jornal Record de Portugal. Lesão no joelho dita o fim da carreira de Ibrahimovic. De acordo com o jornal, por já ter 35 anos, a recuperação do jogador pode ser ainda mais demorada e assim ele colocaria ponto final na trajetória de muitos gols. Você aí acredita que Ibrahimovic vai mesmo pendurar as chuteiras? Ou ele pode voltar ainda mais forte em grande estilo? Escreva sua opinião aqui embaixo, se inscreva no canal para receber mais notícias do mundo da bola e não se esqueça do like, tá? Fazendo isso, eu deixo para você os 3 gols mais bonitos da carreira de Zlatan Ibrahimovic. Até mais! Lo scatto da parte dello svedese, il grandissimo tiro e il gol! Una rete straordinaria da parte di Ibrahimovic, esattamente al 6º minuto, fantastico! Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är Johart ute och det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag sett! Det är inte klokt! Han cyklar in den där från 25 meter! Det... Ibrahimovic håller Mendes da Silva weg med de boll och har den nu själv. Ibrahimovic från het linkerbeen, weer naar rechts, toch links, Ibrahimovic! De baas over de bal en de verdediging van NAP. En met heel veel beheersing. Zlatan Ibrahimovic. 5-1. De straatvoetballer uit Malmö. Kwam eens een keer in hem boven.